Então, bom dia a todos. Vamos dar início ao webinar Cibersegurança, uma estratégia holística na detecção e prevenção de incidentes. Meu nome é Luís Martins, eu sou o diretor da área de Cibersegurança da Multicert. A Multicert é uma empresa portuguesa de segurança digital, tem uma sólida experiência em setores como banca e setor financeiro, saúde, energia, utilities e retalho. O nosso conhecimento e credibilidade em cibersegurança, está suportado em mais de 18 anos de experiência a garantir confidencialidade, integridade e disponibilidade, dos sistemas e infraestruturas críticas de segurança. Temos projetos em mais de 20 países e o nosso objetivo é apoiar as organizações na sua transformação digital segura. Hoje vamos ter também connosco o James. O James da Lance é Senior Account Executive da Darktrace e ele é luso-descendente, para que não estranhem o português quase perfeito dele. Ele trabalha a partir de Londres e cobre o território de Portugal. A Darktrace é uma empresa de cibersegurança com cerca de 7 anos de existência e cuja principal solução é o Enterprise Immune System, baseado em algoritmos matemáticos, Artificial Intelligence e Data Machine Learning. Esta solução permite detectar anomalias que podem constituir ameaças no domínio da cibersegurança. Bem-vindo, James. Então, olá, Luís, obrigado pelo convite e bem-vindo a todos. Obrigado. Vamos então passar à nossa agenda. Este webinar terá uma duração aproximada de cerca de 35 minutos e, ao longo do webinar, poderão colocar questões clicando na caixa de Q&A no vosso topo direito do ecrã e nós responderemos no final. Este acaba por ser uma agenda em que vamos dar, obviamente, as boas-vindas. Falar um pouco do ponto de vista daquilo que é a cibersegurança no pré e pós-Covid. Passaremos também pela temática da inteligência artificial na prevenção de ameaças, visibilidade e detecção, na detecção e análise de incidentes, e depois teremos uma parte de demo em que vamos ter a demonstração das nossas soluções. Terminando com um Q&A em que responderemos às questões que forem sendo colocadas ao longo do webinar. Este é realmente um período difícil, e todos nós estamos a sentir, e os efeitos desta pandemia do coronavírus não só estão neste momento presentes, como penso que ficarão ainda presentes por muito mais tempo. Os ciberataques tiveram, durante este período de tempo, um aumento muito significativo. Estamos a falar de cerca de 300%. Isto é dados de uma nota informativa de 17 de abril de 2020 do Gabinete do Cibercrime do Ministério Público. E, portanto, acredito que a verdade é que vai persistir muito daquilo que acabámos por assistir durante este período de tempo. Obviamente que antes da pandemia já existiam muitas organizações com preocupações relativamente à cibersegurança e que tomavam medidas concretas, fazendo investimentos, quer para se protegerem, quer para atenuar os efeitos dos ciberataques. Mas a verdade é que durante este período de tempo e com a mudança deste paradigma em que grande parte da força de trabalho passou a fazer esse trabalho a partir de casa, só agora é que a grande maioria da gestão executiva é que se apercebeu da importância do tema e da necessidade de implementar novos mecanismos, e serviços de proteção, no domínio da cibersegurança. Obviamente que as pessoas, quando pensam em cibersegurança, na maior parte das vezes pensam apenas em tecnologia. Mas a cibersegurança, obviamente, é muito mais do que isso. E, portanto, acreditamos que apenas uma abordagem holística completa, e com essa abordagem holística é que, de facto, as organizações podem atenuar o risco das ameaças e dos ataques. E, portanto, acreditamos que pessoas, risco e tecnologia são, de facto, os três pilares desta abordagem mais abrangente, e é esta abordagem mais abrangente que achamos que vai permitir às empresas manter os seus clientes protegidos contra os ciberataques e proteger, obviamente, os seus ativos críticos da organização. A tecnologia, nomeadamente a tecnologia da Artificial Intelligence, Data Machine Learning,
e a automação são, diria eu, aspectos fundamentais neste momento para endereçar este conjunto de ameaças crescente. Eu vou passar agora ao James para nos falar em maior detalhe sobre este aspecto. James? Sim, obrigado, Luís. Então não é possível de falar de todos os desafios na proteção de dados e ciberdefesa, mas vou falar do que vemos regularmente com os nossos parceiros e clientes. Uma coisa que sabemos é que o threat landscape, ou o ciberespaço, está a crescer e as oportunidades para ataque e áreas de vulnerabilidade estão a aumentar, o que quer dizer que os cibercriminosos têm mais oportunidades para conseguirem infiltrar organizações. Então, certamente, o aumento da complexidade e escala dos networks está a demonstrar novos desafios para a segurança. Então, por exemplo, organizações estão cada vez mais a utilizar cloud e estão a perder visibilidade do que está na rede deles. O uso também de máquinas da IoT também cria outras vulnerabilidades, onde hackers conseguem chegar às zonas mais confidenciais na rede através destas máquinas que muitas vezes são vulneráveis. Mas não é só o threat landscape ou o ciberespaço que está maior, mas estes ataques também são cada vez mais sofisticados ou mais direcionados. Estamos a ver cada vez mais casos de invasores cibernéticos a utilizarem inteligência artificial ofensiva para conseguirem camuflarem por e-mails, por exemplo. Também estamos a ver muitos ataques que demoram tempo, o que nós chamamos de low and stealthy, ou advanced persistent threats, onde hackers estão na rede durante 8 ou 9 meses a fazerem pequenas mudanças na rede. E são estes desenvolvimentos, juntamente com as ameaças mais tradicionais, como ameaças internas, estão a tornar a defesa numa tarefa mais difícil para humanos e os medidas de segurança tradicionais. Então, estamos a ver uma grande diferença entre as capacidades dos atacantes e as capacidades de defesa. E é por esta razão que cada vez mais equipas estão a contar com inteligência artificial para proteger dos ataques mais sofisticados hoje em dia. Mas sim, vamos olhar para as limitações das abordagens tradicionais. Então, hoje é geralmente aceito que a abordagem de segurança com o uso de regras e assinaturas já não é suficiente. Não queremos estar a basear a estratégia de defesa de hoje nos ataques que aconteceram ontem. Então, claro que hoje em dia, inteligência artificial é muitas vezes um buzzword, mas na verdade, machine learning é verdadeiro, é muito difícil de desenvolver. Então, tem que passar uma série de dificuldades técnicas e fundamentais para esta tecnologia funcionar na vida real, e é preciso muita experiência para criar algo assim. Primariamente tem que funcionar sem configuração, e se nós temos que configurar a tecnologia sempre que algo novo aparece no ambiente digital, estaríamos a fazer isso o dia inteiro e um pouco mais. Mas também é essencial que a tecnologia consiga identificar ameaças que nunca foram vistas, ameaças zero days, desde um ataque zero day ou um ataque interno, vamos querer saber da mesma. Mas, muito importante, tem que funcionar em real time e há rapidez de máquinas e computadores. Mas vou falar aqui muito rápido do Enterprise Immune System, que é a solução de detecção de anomalias, que não usa training data e não usa regras e assinaturas. A tecnologia não precisa destas pré-definições do que é malicioso, o que é bom. São as medidas de segurança mais tradicionais que utilizam isso e é um bocado obsoleto no mundo em que novos ataques e novos tipos de malware estão a ser criados quase todos os dias. Então, com este conhecimento do normal, consegue detectar mudanças em comportamento e montar defesas a tempo real e à rapidez de computadores. E funciona tudo com autoaprendizagem de unsupervised machine learning, para ficar então a perceber o que nós chamamos os padrões de vida de uma organização, e daí consegue identificar anomalias que as tecnologias tradicionais são capazes de detectar. Então, portanto, o Enterprise Immune System identifica indicadores iniciais de ataques, seja em ambiente de rede ou cloud ou numa plataforma SaaS, e esta abordagem significa que todos os tipos de ameaças são capturados, novos malwares, ataques low and slow, ameaças internas ou um sofisticado ataque de personificação de e-mail, por exemplo. Então, agora vou passar para o Luís.
Obrigado, James. No fundo, e ligando com aquilo que o James acabou de mencionar, aquilo que a Multicert fez foi desenvolver uma plataforma, a que chamamos MySOC, e que é um ponto agregador de toda a informação relevante neste contexto de cibersegurança. Obviamente apoiado nas tecnologias como a tecnologia da DarkTrace, o Enterprise Immune System, e ainda noutras tecnologias, mas com isto aquilo que fizemos foi, no fundo, agregar esta informação toda e, no fundo, esta plataforma aquilo que permite é dar aos nossos clientes toda a visibilidade na detecção e análise de incidentes. A partir deste portal, o cliente tem uma visão abrangente, quer das vulnerabilidades, quer dos incidentes, e sempre numa perspectiva de gestão, através de dashboards, mas também numa perspectiva operacional, numa perspectiva so what? Agora tenho aqui uma situação, o que é que eu faço com isto? E, portanto, isto permite ter um detalhe que as equipas operacionais, sejam do cliente, sejam as nossas, possam atuar com rapidez e o tempo sendo o tempo crucial, de facto, neste contexto. Vamos ter mais adiante a oportunidade de mostrar com maior detalhe a demo deste portal e, portanto, vamos agora avançar para o slide seguinte. Um dos pontos mais importantes de uma estratégia holística, é a visibilidade e a cooperação. Para isso é necessário, obviamente, que a informação de gestão, esteja acessível e seja fácil de interpretar. Isto porque, obviamente, só com base, nesta informação acessível e fácil de interpretar é que é possível a gestão tomar decisões informadas. E, nesse sentido, desenvolvemos, dentro e no âmbito deste portal do MySOC, três indicadores principais para a gestão. Estes três indicadores são a cobertura do serviço, ou seja, no fundo, qual é a quantidade de ativos, que são abrangidos pelo serviço. Um score de cibersegurança ou de segurança, isto é, qual é que é o nível de segurança da organização mediante o seu contexto, quais são a quantidade de ativos críticos que estão a ser monitorizados, qual é a quantidade de vulnerabilidades e de incidentes que estão a ser detectados e, finalmente, muito importante também, o potencial de perda financeira, sendo que este último é, no fundo, uma avaliação de risco que estabelece uma relação entre os serviços que estão a ser disponibilizados por um determinado ativo da organização e o seu valor financeiro, e que, do ponto de vista da indisponibilidade ou perda irrecuperável deste ativo, possa eventualmente ter. E, portanto, estes três indicadores, digamos assim, permitem uma abordagem ampla, holística, relativamente àquilo que é as tomadas de decisões por parte da gestão. Os analistas, obviamente, são do SOC, são a primeira linha de defesa da organização e, portanto, com treino, metodologias e ferramentas adequadas, poderão proteger melhor a organização. Sendo certo que é através da sua análise cuidada e direcionada, sempre auxiliados pela tecnologia, como foi mencionado, uma vez que há uma grande assimetria hoje em dia entre aquilo que é os ataques e as equipas de defesa, e portanto temos que recorrer também, de alguma forma, a ferramentas idênticas em tudo àquilo que os atacantes também utilizam para otimizar a nossa resposta, mas no fundo é através desta análise cuidada que nós vamos ter a certeza se efetivamente existe um problema e podemos ter depois a implementação, no fundo, de medidas que possam conter o problema. Temos naturalmente implementado um ciclo de resposta a incidentes, que passa pela identificação, a contenção, a erradicação, a recuperação, obviamente as lições aprendidas e depois, no fundo, não, é um ciclo de preparação, começa assim, mas que depois é um ciclo de melhoria contínua para melhorar aspectos. E no fundo, não voltar a cair em erros que tenham sido identificados. Assim, quando estas equipas enfrentam de facto uma violação, que eu diria que é inevitável, os analistas de segurança vão responder de uma forma rápida e eficaz para permitir que a organização continue a operar com o mínimo de perdas possível. Vamos passar então agora à parte da demo de Enterprise Immune System. Passo de novo ao James. Obrigado, Luís. Então vamos ver aqui um exemplo de uma organização multinacional
Então aqui os cubos representam os escritórios pelo mundo. As cores mais quentes representam a atividade mais anómala, as cores mais frias a atividade menos anómala. Então aqui estamos a ver que estamos a analisar 30 mil máquinas e 29 subnets. Aqui em cima temos um search bar, onde podemos pesquisar por IP, ir logo para uma máquina ou para um subnet. Podemos pesquisar por máquina, iPhone, utilizador, ou até escrever num site e ver os logs todos. Aqui em baixo é onde os alertas apareçam e estamos a filtrar por modelos com high score. E vemos aqui vários modelos, breaches de Unusual SaaS Administrative Login, até para Crypto Mining e Monero Mining. Vou mostrar um exemplo aqui e vou filtrar por utilizadores. Aqui vemos 8 breaches da máquina da Maria Flores. Se nós queremos investigar a história aqui, podemos ir para baixo e carregar aqui na lupa, que leva-nos aqui à máquina da Maria Flores. A hora e a data muda para quando o alerta disparou. Então, o que podemos fazer aqui é carregar play e abrir o Device Event Log. Vamos ver visualmente o que está a passar à direita, mas também log por log, command por command, aqui à esquerda. Então, a história aqui é que a Maria Flores estava de férias e possivelmente com um pen comprometido no computador, ou possivelmente visitou um site malicioso. Mas assim que a Maria Flores liga-se à rede, começamos a ver uma série de atividade anómala a vir da máquina dela. Vemos o login aqui e primeiro o que nós vemos é atividade beaconing, o que nós chamamos de beaconing. E beaconing são conexões regulares. Muitas vezes quando uma máquina está infectada com malware, vai tentar comunicar-se com o Command and Control Center a dizer, ok, estou aqui na rede, dá-me instruções. Então, depois desta atividade beaconing, o que nós vemos é a máquina da Maria Flores a tentar conectar-se com várias máquinas internas e consegue chegar a vários file servers críticos. Aqui, de admin, employees, payroll. Aqui vemos que chega um file server que é users, que muito provavelmente tem passwords. O que nós vemos depois, que é preocupante, é a máquina da Maria Flores a fazer um rare upload a um IP hard na China. Vemos aqui, faz um modal breach de post to IP without hostname. Mas o ataque não para aqui. Vemos a máquina dela, vemos alguém a fazer o login da conta de SaaS da Maria Flores com esse mesmo IP na China. E vemos a conta de SaaS aceder a muitos documentos aqui de file distribution, file deployment, File Customer Details, Layout e além de outros documentos confidenciais. E é com esta abordagem de monitorizar a infraestrutura digital inteira que conseguimos apanhar ameaças não só em várias fases dos ataques, mas também em ambientes diferentes, seja cloud, SaaS, IoT, Enterprise Cloud e ICS e Scala. Agora eu vou passar para o Luís. Obrigado, James. Eu vou agora também partilhar a nossa plataforma de cliente MySOC. E, no fundo, esta plataforma faz uso das tecnologias que o James acabou de apresentar para a identificação e detecção de potenciais incidentes. E ela foi desenhada, como tinha mencionado, em mente, em primeiro lugar, as pessoas que têm que tomar decisões e que não estão tão familiarizadas com a temática e os termos técnicos, e, portanto, aquilo que nós construímos foi um conjunto de indicadores e um conjunto de dashboards que, de facto, permite a um decisor tomar decisões mais informadas, mais rápidas, sobre temas mais técnicos, que normalmente são mais difíceis de percepcionar. E, portanto, o portal foi construído tendo por base três indicadores principais para a área da gestão. Uma delas é a cobertura, como tinha sido mencionado,
ou seja, qual é, do ponto de vista da organização que estamos a monitorizar a cobertura, se estamos a falar de 10% de ativos, se estamos a falar da sua totalidade. Isto é muito importante porque, obviamente, com base na informação que vamos depois disponibilizar no portal, vai ser perceptível qual é que é o grau de exposição da organização como um todo, ou se apenas estivermos a monitorizar uma parte, podemos eventualmente extrapolar para o resto da organização que eventualmente terá problemas similares ou situações similares àquelas que estão detectadas para aquela percentagem. Depois temos um outro indicador também muito importante, que é o scoring do ponto de vista de cibersegurança. Isto é um overall score, ele é calculado com base não só na cobertura dos assets críticos da organização, mas também com base nas vulnerabilidades que foram detectadas e nos próprios incidentes. E, portanto, é calculado, digamos assim, um scoring de cibersegurança do ponto de vista daquilo que é este conjunto de fatores. E, finalmente, um terceiro, que de facto também é muito importante, que tem a ver com o potencial de risco financeiro, de perda financeira. Este aqui é um indicador que é tipicamente calculado uma vez por ano, com base no feedback dos nossos clientes relativamente àquilo que são os seus assets críticos para o negócio. Vamos dar um exemplo: se eu tiver um asset crítico que para durante uma hora, isso vai ter um determinado impacto na organização e um potencial de perda financeira associado. Porque é que isto é tão relevante? Porque face a uma eventual tomada de decisão, o decisor rapidamente, se estiver perante um potencial de perda financeira de, vamos supor, 100 mil euros e tem que fazer um investimento de 10 mil, rapidamente toma uma decisão informada porque conhece a criticidade daquele ativo e, portanto, facilmente vai poder tomar uma decisão de investimento, por exemplo, de 10 mil euros para colmatar esse potencial de perda financeira ou diminuir de uma forma significativa esse potencial de perda financeira. De resto, como disse, todo o portal foi construído nesta perspectiva de dashboarding, que tem informação de gestão, mas também tem informação operacional. E esta informação operacional já vai dar resposta a todas as equipas no cliente e não só, sejam equipas externas ou internas, para poder operacionalizar no dia-a-dia todas as tarefas que é necessário levar a cabo. Ela é uma perspectiva, como disse, de vulnerabilidades, incidentes, feeds de notícias relevantes e um arquivo e depois toda a parte de gestão de utilizadores também. Do ponto de vista daquilo que são as vulnerabilidades propriamente ditas, tem sempre esta perspectiva de overview mais focada e desenhada para responder, digamos assim, às equipas de gestão, em que, olhando rapidamente, mesmo sem conhecer os temas a fundo, temos logo uma ideia geral de como é que a organização se está a comportar, se está a melhorar, qual é que é a tendência e, portanto, rapidamente, num overview, sem ter que ir ao detalhe técnico, temos toda a visibilidade sobre a perspectiva das vulnerabilidades. Temos também, como tinha referido, a perspectiva daquilo que são operacionalmente as vulnerabilidades e o que é que nós devemos fazer com elas. Ou seja, quando temos uma vulnerabilidade crítica, temos também a mitigação correspondente. O que é que deve ser feito? Temos a possibilidade de ver em maior detalhe para termos uma descrição e termos também a classificação da própria vulnerabilidade do ponto de vista de CVE, por exemplo. Com base neste detalhe, as equipas, sejam elas mais uma vez do cliente, sejam nossas, sejam subcontratadas, podem aplicar os patches consoante aquilo que é a descrição que consta da vulnerabilidade. E dizer, ok, aplicámos este patch, esta situação está resolvida e ela vai aparecer resolvida na lista quando a consultarmos novamente. Como isto é um processo dinâmico, obviamente, se por acaso a situação em concreto não tiver sido resolvida ou não tiver, se voltar a aparecer por qualquer motivo essa vulnerabilidade, ela vai constar novamente da lista. Obviamente que isto é um processo iterativo entre a organização e obviamente necessita de intervenção direta. Depois temos, exatamente na mesma perspectiva, os incidentes em que há uma informação de gestão, com alguns, enfim, alertas e alguns highlights.
um total dos alertas subdivididos em termos de taxonomia, com a taxonomia mapeada para a ENISA e o Centro Nacional de Cibersegurança, e depois o total de incidentes segmentados por risco, por classificação, por estado, e inclusive qual é a tendência dos últimos 6 meses, o que é que estamos a assistir, se estamos a diminuir, se estamos a aumentar. As conclusões que são escritas pelo SOC Manager e também esta componente importante de qual é que é a cobertura, digamos assim, que estamos a abranger. E depois, naturalmente, temos, mais uma vez, a perspectiva de quem tem que intervir diretamente sobre os incidentes e tem que atuar. Mais uma vez, sejamos nós, multicert, seja a equipa do cliente, seja uma equipa externa do cliente que lida com estas situações. Aqui vamos ter todo o tipo de incidentes, desde informações a coisas mais graves, aqui pode haver sempre dois tipos de ações que podem ser tomadas por parte da equipa da Multicert para com os incidentes que vão sendo detectados. Ou um pedido de informação adicional para determinar se efetivamente se trata mesmo de um incidente, ou então, se a equipa tiver a certeza de que efetivamente se trata de um incidente, imediatamente a aplicação de um conjunto de contramedidas para conter e erradicar e recuperar desse incidente. E, portanto, esta interação do ponto de vista daquilo que é a rastreabilidade fica sempre registado, todas as interações entre a equipa da Multicert e a equipa do cliente, e é possível depois, obviamente, fazer todo este rastreamento de todas as ações que foram sendo tomadas ao longo de um eventual incidente que foi encontrado, o que é que foi aplicado. Esta informação, obviamente, também consta depois num arquivo que eu vou falar um pouco mais à frente. No feed, no fundo, temos uma curadoria que a Multicert faz para os seus clientes de notícias que são relevantes do ponto de vista da sua indústria, ou seja, na indústria em que aquele cliente atua, o que é que é relevante. Mas, obviamente, o cliente tem também a possibilidade, para além de aquilo que é informação para o seu vertical, também de gerir e de selecionar através de um conjunto de tags coisas que sejam relevantes ou que ele considere relevantes para o seu negócio. E, portanto, se ele tiver, por exemplo, mainframes, vai adicionar esta categoria e vai passar a receber um feed de notícias relativamente a potenciais vulnerabilidades ou incidentes que possam estar a ocorrer relativamente a esta temática propriamente dita. Temos depois, finalmente, a parte do arquivo. E o arquivo, no fundo, é onde estão armazenados os relatórios em formato PDF. Estes relatórios são segmentados por vulnerabilidades e incidentes e depois um relatório global que tem tudo, mas no fundo são a cristalização num determinado momento daquilo que aconteceu durante um determinado período de tempo, normalmente um mês, e, portanto, a cristalização dessa informação em formato dashboard, que pode ser depois enviado para a gestão. Aqui também são feitas notificações, seja, enfim, de alguma coisa que esteja a acontecer de uma forma transversal para todos os clientes, um novo ataque, um novo tipo de ataque de ransomware, por exemplo. E, finalmente, temos aqui também a disponibilização da nossa newsletter de cibersegurança, com aspectos que sejam relevantes para a atualidade propriamente dita. Mencionar apenas também que, sendo o MySOC um ponto agregador ou centralizador de muita informação que é relevante, há um cuidado também muito grande do ponto de vista daquilo que é a gestão dos utilizadores, dos seus perfis e a forma como acedem. Dizer então que a forma de acesso é uma forma protegida, obviamente via HTTPS, mas também com autenticação por certificado digital. Isto está incluído, obviamente, no serviço que é prestado. Para além do certificado digital, temos ainda um segundo método de autenticação de OTP, em que se recebe um SMS adicional para conseguir aceder. Complementando, obviamente, tem a parte do binómio username e password. Portanto, são estes três mecanismos para garantir que só as pessoas autorizadas, de facto, acabam por aceder a esta informação, que acaba por ser muito crítica se cair em mãos erradas, uma vez que congrega toda a informação, quer do ponto de vista das vulnerabilidades, quer do ponto de vista dos incidentes e, portanto, pode-se tornar um ponto crítico, digamos assim, para os próprios atacantes. Eu termino aqui, portanto, a parte da apresentação do MySOC. Deixem-me só parar aqui a partilha. E passamos então, não sei se já temos, André, algumas questões disponíveis para respondermos. Uh,
Bom dia a todos. Sim, já temos aqui algumas questões em painel. Eu penso que esta primeira será para o James. James, tenho aqui uma pergunta que diz: e se a minha rede já estiver infectada? Sim, isso é uma boa pergunta. Então, nós já estamos a assumir que uma rede já está infectada. O que nós usamos é uma técnica de K-means clustering, onde não vamos analisar uma máquina em isolação. Vamos fazer compare e contraste de várias máquinas na rede, máquinas similares, e assim, se uma máquina já está infectada, se calhar está a fazer conexões com um destino raro na China, na Rússia, o que for. Outras máquinas similares e outras máquinas na rede não vão estar com o mesmo comportamento. Então, nós entramos numa rede já assumir que uma máquina está infectada, sim. Ok. De seguida, tenho aqui uma pergunta que penso que seja para o Luís. Se já tiver outras ferramentas de monitorização, elas podem ser integradas na plataforma MySoC? Obrigado, Andréia. A forma como nós na Multicert desenvolvemos o portal MySoC foi uma forma agnóstica à tecnologia, ou seja, tentamos que ele seja de facto um portal agregador de informação e, portanto, a resposta rápida é sim, nós podemos integrar outras tecnologias do cliente, tecnologias que já existam, seja de CIEM, seja outras tecnologias. Para congregar toda essa informação no nosso portal MySoC. E, portanto, somos, como digo, agnósticos à tecnologia, ou tentamos ser o mais possível agnósticos à tecnologia, e exatamente para ter esta flexibilidade e poder integrar, a informação que é relevante, neste portal. Muito bem. De seguida, tenho aqui outra pergunta que penso que seja para o James. Existe algum banco de dados de ameaças? Então, não existe um banco de dados de ameaças. Nós, a nossa abordagem, não estamos a pré-definir o que pode ser bom ou o que pode ser mau, estamos a olhar para comportamentos normais e identificando anomalias. Então, não usamos um banco de ameaças. Muito bem. Temos aqui muitas questões, não sei se vamos conseguir responder a todas em direto, mas certamente daremos resposta no seguimento deste evento. Tenho aqui mais uma, um pouco mais geral, que se calhar abrange algumas das que temos aqui. Quais os reais benefícios desta abordagem holística? Então, se calhar aproveito eu para responder. Nós achamos que, de facto, esta abordagem mais abrangente permite, de facto, benefícios significativos. Todos nós temos consciência que, do ponto de vista da tecnologia, é algo aceite que, quanto mais camadas tivermos, desde que bem implementadas e bem configuradas, maior será o nível de proteção que nós teremos. O mesmo acontece, diria eu, genericamente com qualquer abordagem de cibersegurança, ou seja, temos de ser o mais abrangentes possível. Daí que eu diria que é crucial ter, em primeiro lugar, a identificação do tal risco, ou seja, o que é crítico para a organização, e isso permite-nos definir muito concretamente quais é que são as áreas de atuação, onde é que nós vamos focar. Do ponto de vista do investimento, o que é que nós vamos proteger primariamente, embora obviamente a tendência seja depois para proteger toda a organização, mas nós sabemos que os orçamentos são limitados do ponto de vista do investimento e, portanto, temos que começar e começar, obviamente, por aquilo que seja o mais crítico. Daí ser determinante ter uma abordagem do ponto de vista do risco, da determinação de qual é que é a criticidade para o negócio. Determinados ativos dentro da organização. Depois temos que saber onde é que estamos, ou seja, temos que saber qual é que é o nosso nível de cibersegurança, como é que nós estamos preparados, porque com base nesse nível de preparação e, portanto, tendo uma ideia do ponto de vista de qual é que é o nosso scoring, podemos também traçar mais facilmente um caminho que queremos trilhar.
para elevar a nossa maturidade do ponto de vista da cibersegurança e, com isso, desenhar um plano concreto, com ações e medidas concretas para passar do nível onde estamos para o nível onde queremos estar. E depois, finalmente, como disse, a questão da cobertura. Eu acho que é essencial sabermos, relativamente àquilo que é o nosso contexto, o que é que nós estamos a abranger, se estamos a falar da totalidade da organização ou se estamos a falar apenas de uma parte da organização que está coberta, digamos assim, por as medidas que nós estamos a considerar neste contexto. E, portanto, achamos que esta perspectiva mais abrangente, holística, como diz o título do nosso webinar, é, de facto, bastante mais útil para as organizações para melhor se protegerem. Sendo certo que eu penso também que as organizações, de uma forma geral, têm que mudar um pouco a sua perspectiva de vamos nos preparar para temos que, de facto, agir. As organizações, neste momento, já não têm muita mais margem, digamos assim, para se continuar a preparar, têm que, efetivamente, tomar ações concretas e, portanto, isto permite esta abordagem ser muito incisivo naquilo que vamos fazer e direcionar os recursos adequados para aquilo que necessitamos de fazer. Muito bem, Luís. Eu acho que estamos no tempo. Contudo, tenho aqui algumas questões relativas à partilha desta apresentação. Eu penso que será partilhado ainda hoje um link com quem assistiu e quem possivelmente não conseguiu acompanhar-nos desde o início. Por mim, vamos responder, temos aqui mais questões, mas estamos mesmo no tempo, por isso iremos dar a resposta no seguimento do evento, certo, Luís? Sim, com certeza, e faremos chegar e disponibilizaremos, penso que a gravação até, penso que foi gravado o evento e, portanto, será disponibilizado e faremos certamente follow-up de todas as questões que nos foram colocadas e que não tivemos a oportunidade de responder. Também sabemos que, obviamente, as pessoas têm outros compromissos e, portanto, não queremos ultrapassar muito o tempo que tínhamos disponível. Gostava só de fazer um pequeno wrap-up. Antes de tudo, agradecer ao James a sua participação e a sua disponibilidade. Dizer também que gostava de sumarizar apenas os aspectos mais relevantes desta aproximação holística que nós achamos que, de facto, é muito importante. Portanto, número um, determinar o risco, ou seja, o potencial de perda financeira que estamos a falar. Número dois, estabelecer qual é o estado atual, portanto, ter um scoring do ponto de vista da maturidade de cibersegurança. Número três, saber qual é a abrangência da cobertura dos ativos críticos da organização que estamos a monitorizar. Mais uma vez gostaria de agradecer a todos os participantes, mais uma vez ao James também, a vossa disponibilidade para nos ouvir. Irão receber depois, como foi mencionado, um follow-up nosso relativamente a este webinar e também vamos pedir-vos, obviamente, a feedback através de um pequeno questionário de satisfação, que não deve demorar mais do que 2 minutos a responder. Queremos, novamente, continuar a melhorar e a vossa opinião para nós é muito importante. Obrigado, Luís, e obrigado a todos por terem vindo. Obrigado, mantenham-se seguros, tudo a correr bem para todos.